Roberto Carlos grava um clássico sertanejo de autoria de José Augusto, Evidências. Mas eu já dei essa notícia no ano 2000, 22 anos atrás. Vamos contar essa história direitinho? Agora. Foi anunciada essa semana que Roberto Carlos gravou a música Evidências, um clássico do repertório de José Augusto e que já foi regravado por dezenas e dezenas e dezenas de cantores. É um dos maiores sucessos assinados por José Augusto. Vamos ver alguns nomes que já regravaram a música Evidências, rapidamente. E nessa loucura de dizer que vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso me enganar? Desde o início dos anos 90, Roberto vem brincando e sonhando com a possibilidade de fazer um disco totalmente sertanejo. Já em 1992, quase que Roberto lança um disco voltado para o sertanejo. Em 91 já tinha dado alguns traços, mas em 92 quase que ele lança o disco. E foi ali o primeiro pensamento dele de gravar algumas músicas que já eram sucesso do repertório sertanejo atual, atual para a época. Porém, quando Maria Rita morreu, o disco que Roberto Carlos vinha preparando era um disco sertanejo. Ali sim, ele já estava recolhendo o repertório, e nós tínhamos uma informação privilegiada de que a música Evidências era uma dessas músicas selecionadas para estar no repertório do disco chamado Sertanejo. Em uma entrevista feita com José Augusto, exatamente no ano 2000, eu comentei esse fato para ele. Eu falei que numa conversa com o Dudu Braga, a gente tinha trocado a ideia e que o Dudu tinha falado que o Roberto tinha gravado a música Evidências naquele ano e queria lançar. Vamos ouvir a reação do autor da canção, José Augusto. Bom, Zé, o Roberto iniciou esse ano um projeto que foi determinado, vamos dizer assim, foi rotulado pela mídia como um disco sertanejo. E esse projeto, ele vai ser continuado e deve ser lançado no início do ano que vem. E, pelo que a gente sabe, uma das músicas que já estão gravadas e que certamente vão estar nesse disco é uma música de autoria sua. É verdade. Pelo que eu sei, pelas coisas que eu ouvi, existem duas ou três músicas gravadas. Se eu não me engano, Índia talvez possa ser uma, se me falha a memória. E uma outra é o Evidências, que é uma canção que eu fiz. Aqui no Brasil foi gravada pelo Chitãozinho Chororó e lá fora foi gravada por muita gente. Esse será com certeza o meu novo prêmio, é um Oscar, porque é muito importante para qualquer compositor, e agora eu estou falando como compositor e não como cantor, ter a sua obra gravada pelo Roberto. Eu fiquei, claro, um pouco chateado na época que foi adiado o disco, mas entendi perfeitamente os motivos e teria que entendê-los, né? E não sabia que esse disco tinha sido, que ele ia ser prosseguido. Eu pensei que o projeto iria parar por ali. Você está me dando uma boa notícia quando você me diz que esse projeto vai ser colocado, né, para que o público escute. E eu tenho certeza que eu vou me emocionar muito quando ouvir. Eu não ouvi, estou curiosíssimo para ouvir. Tenho certeza que deve ter ficado muito bonito. Então, deixa eu te dizer, no caso, essa informação foi passada pelo Segundinho, que eu acho que é uma fonte extremamente segura, né? É, certo. Então, acho que você pode ficar na expectativa aí. Mas o Roberto muda muito, mas vamos esperar que realmente saia, né? É um desejo antigo, como a gente já percebeu. Obviamente, Roberto deve ter feito regravação, não deve ser a mesma gravação do ano 2000, ele deve ter regravado, colocado arranjos novos, como ele sempre fica mexendo nas músicas, né? Então vem aí a música Evidências, e que vai fazer parte da nova novela da Rede Globo de Televisão, Travessia.
Resta a gente aquela situação em que, bom, eu sempre estou dando notícias, entre aspas, em primeira mão sobre o Roberto Carlos, ficar feliz porque dar notícias em primeira mão sobre o Roberto Carlos tem um lado muito cruel. 22 anos levou para essa notícia se confirmar. Então foram 20 anos o pessoal me malhando, dizendo que eu ficava chutando, que ficava fazendo, mandando informações apenas para ganhar audiência, e tá aí a música Evidência sendo lançada. Não é que eu tenha bola de cristal. A gente tem informações, é que às vezes o Roberto demora muito para poder fazer o lançamento. Tem esse lado bastante cruel. Mas quando a notícia se concretiza, se realiza, a gente tem essa grande satisfação pessoal. Esperar para a gente ouvir a nova música do Rei, que com certeza vai ser um grande sucesso. Escreva aqui nos comentários o que que você acha de Roberto ter regravado essa canção, qual a sua expectativa, né, e se teria alguma música que você acha que Roberto deveria regravar. Tá? Espero que você tenha gostado, um grande abraço, até a próxima.